Venho para esta notícia, filho de Fábio Júnior da indireta para o pai. Fábio Júnior, um dos maiores cantores do Brasil, uma triste notícia para ele e toda a família, o que aconteceu com ele. Mas antes, peço que deixe o like no vídeo e se inscreva no canal. Gente, o cantor Fábio Júnior já se casou várias vezes. Mas o que chamou a atenção dos seus fãs foi que seu filho pequeno Zion Alexandre publicou uma indireta ao seu pai em suas redes sociais. Ele é fruto do casamento rápido com Mari Alexandre, que durou de 2007 a 2010. O filho do cantor postou uma foto com sua mãe Mari Alexandre, abraçando-a. Mas o que todos ficaram surpresos foi com a legenda da foto. O garoto se declarou para a mãe Maria Alexandre. E aproveitou para dar uma cutucada no cantor, que não é presente na vida do garoto. Ele disse: A melhor pai e mãe ao mesmo tempo te amo, confessou o garoto. A modelo e mãe do garoto, quando viu a publicação de seu filho, se pronunciou e retribuiu todo o carinho que recebeu. Meu amor mais lindo, te amo mais que o universo por você, até o fim, declarou triste é né, gente ele só tem 12 anos está com este pensamento porque o que dá para entender que Fábio Júnior não é presente na sua vida porque a mãe vai os dois papéis a internet que não perdoa nada comentou a publicação do garoto um falou para de ter este tipo de sentimento principalmente com seu pai outro disse sei bem o que é ter uma mãe assim Família é uma coisa complicada, vira e mexe, tem desentendimento, mas o que se espera é que o pai e a mãe saibam lidar com estas situações e não prejudicar a criança. Deixe o like no vídeo e se inscreva no canal. Obrigado.